A iniciativa faz parte de um projeto de respeito às individualidades. Os 100 cartazes impressos por voluntários e colaboradores da ICOM dão início ao movimento que mostra que ser diferente é normal. Essa campanha é para divulgar uma política de respeito às individualidades que foi aprovada pelo Conselho Universitário da Univates em dezembro de 2016, então no final do ano passado. Só que para não ser um documento que fique engavetado, né, para que não fique sendo só uma mera declaração e que tenha efeitos, a gente quer dar primeiro a conhecer a existência dessa política na casa, para todo mundo que trabalha, estuda, circula por aqui. Proposta que foi elaborada pela Agência Experimental de Comunicação, imprimir cartazes diferentes com a mesma frase. A iniciativa eu achei muito boa, porque as pessoas participam da campanha. Não é uma campanha que a gente sentou ali numa roda nossa e fizemos ali o que a gente acha, o que a gente vê. Nós trouxemos essas pessoas aqui para dentro para elas participarem da campanha, porque são elas que precisam ser vistas. Então, acho que a campanha foi muito bem iniciada. Acho que a nossa ideia, assim, que nós montamos e trazer essas pessoas aqui foi muito, muito bacana. Elas participarem, ver um outro lugar dentro da Univates, que também não é muito visto, a serigrafia. E eu acho que essa iniciativa foi muito bom e espero que seja levada mais para frente, né? Vanessa é estudante do curso de gastronomia da Univates. Para ela, projetos como esse são essenciais, principalmente dentro de um ambiente acadêmico. Eu acredito muito nesse tipo de evento. Eu acho que agrega muito para todos nós, para toda a sociedade e para toda a sociedade acadêmica também, né? Eu acho que sempre buscar somar nesse ambiente é muito importante, né? E essa questão do diferente, o diferente não existe, o diferente na verdade somos todos nós, né? Eu acho que é fundamental participar, agrega muito para todos nós, agrega para quem está participando e agrega para a sociedade, para a universidade também. Esse é o papel da universidade, né? Assim, é o papel de problematizar, desacomodar, trazer novos temas ou temas que estão na sociedade, trazer para a discussão acadêmica também. Então, é importante, a gente não pode ficar só na discussão de temas eminentemente técnicos, né? Mas também problematizar questões sociais, questões humanas. E esse também é o papel do Centro de Ciências Humanas, né? Então, problematizar tudo isso, refletir a respeito disso. Os cartazes impressos vão ser colocados pelo campus no fim do Diálogos na Contemporaneidade. Além disso, em breve vai ter um site disponível divulgando as iniciativas relacionadas ao tema.